Tá no hack aqui, parceiro. Mas também só de hack que a gente pega, né, pô? É demais. O pior, irmão. Nem se compara. Alright, let's move out. O campo aqui só tá. Pra ver se mano, pelo que tem hack. Fire in the hole! Fire in the hole! Ah, não, o campo aqui é fácil, mano. Tem muito hack, né? Tem sniper aqui no peito. Fire in the hole! Fire in the hole! Porra, olha aqui! Porra, ainda! Tem um freitone aqui, né? Headshot! Pulou caixote e eu peguei. Ai, dois! Boa! Peguei um! Ah, o cara me errou, mano. Não tinha me matado. Vamos ver até. Olha que engraçado. Todo mundo morreu. Quase? Morreu uma vez. Larga aí. Larga. Lago, ô, oh, caixote avançado. O cara me peitou de P90. Olha isso, tem IBF também. O cara me peitou de P90. Bota a cara, tem sniper, não dá pra outra, cara. Tela aí, oi. Vou lá. O teclado largo, vai lá. Eu tô com 8 jogadores. Ah, já tá indo, então vem pra cá. Eu tô com 2. Não, fica. Aonde? Largo? Aonde foi? Largo. Tem um no fundo do caixote, verdade. Fica atrás do caixote, chefão. Pulou. Ai, pulou caixote, puta merda. Pulou mirado já, presidente. Pulou, caixote. Caixote. Busquei o Aziz. Não tá mais caixote. Pela aí, cruzada, eu. Tá caixote, né? Vai, não mete o cara não. Curta ele pra ver como eu tiver. Que merda. Que é isso, Strange? Eu tava arrumando o fone, mano. Alright. Tava arrumando o fone primeiro. Fire in the hole! Olha aquele de vida lá carregando geral, pô. Colocaram dois. Ah, colocar, começaram a bagunçar, ó. Fire in the hole! É, vou colocar do lado já. Tô ruxando o back, Fire in the hole! Olha aí, passou. Fire in the hole! O cara tá tudo bem na pegada. Tem árvore, cara, tem árvore. Ah, você vira bagunça. Ah, mano. Pode apelar, hein. Ok, let's go. Opa, aqui. Então, né? Ha! Cara, não vem perder, cara. Mata e não busca. Ah, mano, meio. Porra! Meio. O Oliveira ali é rápido.
O cara tava me mirando, ele me mirou, olha lá, ó. Tu viu o cara me mirando? Ó! Okay. Oh! E aí? Já ligaram rápido, né? Tá, ó, tá. Ele ligou o hack já. Tem meio, vai. Ah, pegou. O strand é o coisa, né, mano? Vai pro B, não tem ninguém na BR. Nossa, que cachorro. Cadê, mano? Fire in the hole! Fire in the hole! Quem? Quem, mano? Como que era de bomb has been planted. Era fera demais. Ah, é verdade. Ah, o Shared, né? Cadê o Shared? Não viu mais ele? Sou eu, mano. Ah, é? Tu trocou teu... Não, na verdade, essa conta é do meu irmão. Ah. Tem dois Shared. Olha! É. Vocês estão gravando? Eu tô gravando. Foi bom conhecer eles. Fechando ainda lá, mano. Isso é foda. Eu tô vindo aqui, ó. Ó. Ixi, Maria, tomei. Eu meti a cara lá e me deu um HS. Mas aí, se eu for jogar aqui, que eu vou colocar lá? Entendi. Se eu for mandar pro suporte, que eu vou colocar? Uso de hack? É, coloca. Bula de. Do shit, sei lá. Blood Hacker. Blood Hacker, isso. Eu tenho dois, aqui, mano, já pra mandar. Jamie tá respondendo o suporte, mano? Tá. Tá, sim. Tá. Bom, eu acho, né? Diz que tinha um hoje, ó. Um. Bah, tá no meio, cruzada. Olha! Aê! Onde foi, gente? Nem adianta perguntar onde tá, é hack. Ó, tá, é hack. Eles estão tirando onda, é hack. Bomb has been planted. Ó. Tem quito, mano. Tinha que ter quitado já dessa sala, né? Entra. Bomb defused. Não vai, cuida tua mão. Já eu corto pra ti. Vamos ficar todo mundo recuado, velho. Ok, mas meu ovo. Ó, oh, esse moleque tá muito hackeado, tu é doido, não dá, mano. Ó, oh, olha aí, ó. Oh. É, doido, não dá não pra jogar. Olha isso, velho. Tá tendo meio, tá tendo meio. Ó, oh. Que jeito. Olha, vai pra parede. Ó, oh. Olha aqui o cão aí, ó. Minha irmã, né? Alguém gravou aí? Eu gravei. Já fica. Porque o general não tem nem vergonha na cara, mano. Tá de... Pois é, né? Pô, meu, eu tô pensando em baixar o hack também, mano. Ah, mas se fuder, pai. Calma. Não vale a pena não, mano. Vale a pena. Pegar minha outra conta lá, baixar um hack e já era. Não vira, mano. Kika, esse moleque. Essa hora entra tudo de hack, mano. Kika. Entra tudo de hack. Deixa eu upar aqui essa... Mano, não vira porque...